consegue amanhã? A data, você viu já a data? Já? Não, o Rodrigo ia passar para mim, mas eu não acabei não vindo. Vai ser amanhã cedo. Amanhã cedo? Não, não, ele passa as datas já. Que ele vai protocolar. Ah, beleza, ele protocola amanhã cedo. Tá bom? Já as datas. Tá? Daí, se puder, eu agradeço, tá? Boa noite a todos. De acordo com o artigo 94 do Regimento Interno, convido a todos para ouvirem o Hino Nacional Brasileiro.
De acordo com o artigo 94, parágrafo 2º do Regimento Interno, procederei à leitura de um texto bíblico. João 3, 1. Havia um fariseu chamado Nicodemos, uma autoridade entre os judeus. Veio Jesus à noite e disse: Mestre, sabemos que ensinaste na parte de Deus, pois ninguém pode realizar os sinais milagrosos que estão fazendo, se Deus não estivesse com ele. Em resposta, Jesus declarou: Digo-lhe a verdade, ninguém pode ver o reino de Deus se não nascer de novo. Perguntou Nicodemos: Como alguém pode nascer sendo velho? É claro que não pode entrar pela segunda vez no ventre da sua mãe e renascer. Respondeu Jesus: Digo-lhe a verdade, ninguém pode entrar no reino do céu se não nascer da água e do Espírito. O que nasce da carne é carne, mas o que nasce do Espírito é Espírito. Não se surpreenda pelo fato de ter dito: é necessário que vocês nasçam de novo. O vento sopra para onde quer. Você o escuta, mas não pode dizer de onde vem e nem para onde vai. Assim acontece com todos os nascidos do Espírito. Perguntou Nicodemos: Como pode ser isso? Como pode ser isso? Jesus disse: Você é mestre de Israel e não entende essas coisas. Asseguro-lhe que nós falamos o que conhecemos e testemunhamos o que vimos, mas mesmo assim vocês não aceitam o nosso testemunho. Lhes falei de coisas terrenas e vocês não creram. Como crerão que lhes falar as coisas celestiais? Ninguém jamais subiu ao céu, a não ser aquele que veio do céu, o Filho do Homem. Da mesma forma como Moisés levantou a serpente no deserto, assim também é necessário que o Filho do Homem seja levantado, para que todo o que nele crê tenha vida eterna. Porque Deus tanto amou o mundo que deu seu Filho unigênito, para todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Pois Deus enviou seu Filho ao mundo, não para condenar ao mundo, mas para este fosse salvo por meio dele. Quem crê não é condenado, mas quem não crê já está condenado, por não crer no Filho unigênito de Deus. Esse é o julgamento. A luz veio ao mundo, mas os homens amaram as trevas, e não a luz, porque as suas obras eram más. Quem pratica o mal odeia a luz e não se aproxima da luz, temendo que suas obras sejam manifestas. Mas quem pratica a verdade vem para a luz, para que seja claramente que as suas obras são realizadas por intermédio de Deus. Depois disso, Jesus e os seus discípulos para a terra da Judéia, onde passou algum tempo com ele a batizar. João 3, de 1 a 22. E aí, tudo bem? Estava onde eu estava, estava. Solicito ao segundo secretário que proceda a verificação de presença de vereadores e vereadoras. Vereadora Ana Genesine. Presente. Vereador Carlos Florentino. Presente. Vereador Edson PC. Presente. Vereador Edu Gelme. Presente. Vereador Flávio Habitar. Presente. Vereador Márcio Melo. Presente. Vereador Marcos Ferraz. Vereador Nil Ramos. Presente. Vereador Paulinho Palmeira. Presente. Vereador Rodrigo Paixão. Vereador Rubens Nunes. Vereador Rui Macaxeira. Presente. Vereador Sandro Rebeca. Presente. Senhor presidente, 12 vereadores presentes.
Havendo número legal sobre a proteção de Deus, iniciamos nossos trabalhos, declarando aberta a 40ª sessão ordinária da 17ª legislatura. 50ª sessão ordinária da 17ª legislatura. Não havendo nenhuma manifestação dos vereadores quanto à ata da 49ª sessão ordinária da 17ª legislatura, de acordo com o artigo 95 do regimento interno, declaro-a aprovada. Solicito ao primeiro secretário que proceda a leitura das matérias constantes no expediente. Expediente apresentado pelo prefeito municipal. Ofício do gabinete do prefeito número 72/2018. Em resposta ao requerimento número 2/2018, de autoria do vereador Edson PC. Encaminhe-se. Ofício do gabinete do prefeito número 73/2018, em resposta ao requerimento número 6/2018, de autoria do vereador Edson PC. Encaminhe-se. Ofício do gabinete do prefeito número 74/2018, em atendimento ao disposto do artigo 3º da Lei Municipal número 1811/1991. Encaminhe-se. Expediente apresentado pelos vereadores. Projeto de decreto legislativo. Projeto de decreto legislativo número 4/2018. Autoria vereador Márcio Melli. Dispõe sobre a concessão do diploma do mérito esportivo ao ilustríssimo senhor Fábio Pereira Cruz. Encaminha-se a ordem do dia da próxima sessão ordinária. Requerimentos. Senhor presidente, questão de ordem, baseado no artigo 231, eu gostaria de apresentar à mesa um requerimento em caráter de urgência, já com assinatura de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 vereadores. Por favor, traga até aqui. Peço ao primeiro secretário que inclua na pauta. Vai ser o primeiro, tá? Ah, não tem o número do. Tem que ler o número político. 22, tá? O terceiro. Que tem ordem aí, tem que. Vai para 23. Tá. Requerimento número 21/2018. Autoria: vereador Marcos Ferraz. De acordo com o artigo 40, parágrafo 8º do Regimento Interno, requeremos à mesa diretiva, ouvido plenário, a prorrogação do prazo da Comissão de Assuntos Relevantes, de que trata a resolução número 4/2017, dispondo. Constituição de Comissão de Assuntos Relevantes, para analisar todas as questões relacionadas ao transporte público de passageiros e a execução do contrato firmado com a empresa concessionária deste serviço no município de Vinhedo. E ratificada pelo ato da presidência número 9/2017. Pelo prazo de mais 60 dias, a fim de concluir os trabalhos. Está em discussão única o requerimento número 21 de 2018. Algum vereador queria discutir? Questão de ordem, senhor presidente. Gostaria de constar, primeiramente, a presença do vereador Marcos Ferraz. Constada. Não havendo manifestação e discussão, alguma das lideranças quiser encaminhá-lo? Eu gostaria de encaminhar, senhor presidente. Com a palavra, vereador Rodrigo Paixão. Com a palavra ao líder, né? Ao líder, liberado para encaminhamento. Eu só gostaria de. Encaminhamento de liderança. Ressaltar a importância da comissão. Fazer um resgate das diversas coisas que a gente tem. A gente conversou já um pouco com alguns membros, conversei com o vereador Marcos Ferraz, que é presidente da comissão, porque, efetivamente, nós temos uma concessão que durou 10 anos, depois foi prorrogada para mais 10 anos e que se acomodou. Essa é a minha leitura. E nós temos um governo que também está acomodado no poder, né? No quinto mandato, está completamente acomodado, não cobra da empresa concessionária. E o que eu fiquei muito assustado foi com o fato, até
colocado em público, que a concessionária apresentou alguns números, o governo municipal apresentou outros números, e a hora que se sentou para verificar quem estava com a razão, a prefeitura falou, não, os números da empresa concessionária estão corretos. Ah, mas como que pode um negócio desse? Que conversa é essa, né? Porque, ou seja, a prefeitura não tem mecanismos efetivos de controlar onde que entra, quantas pessoas entram, qual que é o fluxo disso. Se perguntar para a prefeitura hoje quantas pessoas usam a linha Capela Três Irmãos, Centro Três Irmãos, ou Capela Campinas, não se sabe. Então tem que confiar nos números apresentados pela empresa que tem a concessão. Ou seja, não tem controle social sobre isso. Vou continuar cobrando, aproveitando a questão do requerimento de uma comissão especial, mas no sentido da gente reforçar essas questões. Ou seja, tem uma série de propostas que essa casa já fez, tenho certeza que a comissão fará outras, incorporará essas várias sugestões já feitas aqui, que a população colocou em audiências públicas, mas a prefeitura é surda para isso. É surda quando convém, né? Nesse caso, é absolutamente conveniente e não houve. Então, promessas não cumpridas de bilhete único, promessas não cumpridas de acessibilidade total nos ônibus, aos vários pontos do contrato de concessão que não é cumprido. Então, eu queria assim, encaminhar, claro, favorável à comissão, porque acho que a comissão cumpre um papel importante, mas registrando que, olha, nós estamos indo para 2 décadas de descaso do poder público em relação ao transporte coletivo, porque a população efetivamente não é ouvida. Né? É sempre empurrando com a barriga, e eu pelo menos estou no 7º ano aqui, né? No 6º ano de mandato, e todos os anos, vereadores das mais diversas correntes políticas reclamando e o governo não incorporando. Então, eu quero registrar aqui meu protesto em relação a uma concessão completamente atabalhoada e que não tem um processo de acompanhamento do Poder Público Municipal. Obrigado. Mais algum vereador? Quer encaminhar para a liderança? Peço a palavra. Com a palavra, o vereador Marcos Ferraz. Senhor presidente, esta comissão iniciou seus trabalhos, né, alguns meses atrás. Foi uma proposta que apresentei, tendo apresentado, né, de acordo com o que prevê o nosso regimento interno, assumi também a presidência, temos como relator o vereador Rubens Nunes e membros o vereador Edson PC e a vereadora Flávia Bittar, correto? Nós realizamos já uma série de reuniões, tanto da comissão em si, como da comissão com convidados, né, para buscar informações a respeito tanto do contrato vigente da prefeitura, né, do seu cumprimento e das suas falhas e não cumprimento, como, sobretudo, para buscar subsídios para a elaboração de uma nova licitação que, de fato, venha a estar adequada à realidade que a gente vive hoje. Como já disse o vereador Rodrigo, né, nós temos uma licitação que foi realizada pela última vez há cerca de 20 anos atrás, quase 20 anos atrás. E depois teve a renovação já há quase 10 anos atrás, né, e temos agora a finalização e, com isso, a necessidade de se realizar uma nova licitação que será feita no próximo ano. Então, eu acho que daí a importância do trabalho dessa comissão nesse momento. Já houve, na legislatura passada, né, uma comissão que realizou um trabalho dessa natureza, inclusive a gente está aproveitando, né, o material produzido, e buscando agora, através de conversas, de reuniões, de busca de dados. Participei também na semana passada, salvo engano, passado, retrasado, junto com o vereador Macaxeira, de uma reunião dessas que vem sendo promovidas pela Secretaria, né, de Transportes e Segurança Social, esse é o nome da Secretaria, Defesa Social. Enfim, participamos até no São Mateus e estava presente o diretor da atual empresa concessionária e da Rápido Luxo. E nós questionamos, e de forma até bem forte, o Macaxeira acompanhou, essas questões do transporte, tanto das informações que foram passadas, né, na planilha, que estavam incompatíveis, né, a data que vinha no cabeçalho e que constava no corpo,
né, ali. Ele disse que foi um erro de digitação, que o conteúdo estava correto, que foi um erro ali onde digitaram as informações. É, mas também com os dados, né, os dados que a gente vê ali, que depois na reunião que nós tivemos da comissão propriamente interna aqui, do que constava no site, do que tinha da prefeitura, com o que eles disseram que era atualmente, as informações não batiam, né, isso que nós questionamos, e eles disseram que de fato houve uma queda acentuada e que mereceriam dados atualizados. Obrigado. Mais algum vereador querendo encaminhar para a liderança? Não havendo mais nenhuma manifestação de liderança, está em votação única. Os vereadores que aprovam permaneçam como se encontra. Aprovado por 12 votos favoráveis, nenhum em contrário. Posso justificar o voto, senhor presidente? Com a palavra, vereador Edu Gelme. Claro que aprovei, é de suma importância para essa casa, é importante para a população. Mas o que deixa a indignação que existe entre nós, vereadores, e a própria população, é que você teve uma concessão de 10 com mais 10, que na verdade lá atrás já foi 20 mais 20, e assim foi. A hora que se faz o objeto licitatório, todos os participantes têm que seguir integralmente aquilo que está no contrato e homologado. O que acontece? O cidadão ganha, ele assina um contrato e ele cumpre? Não. É 10 anos, é 20 anos. E o que acontece? Nada. Então, deita e rola, faz o que quer. Então, qualquer erro, se a empresa não está fazendo aquilo que está no edital e o executivo julgar que não está bom, é automático, você pode cancelar o contrato. Olha, haja vista que cancelou dos pãezinhos, né? Então, assim, vai demorar 20 anos para acontecer, para sair a comissão, para depois fazer um outro processo licitatório. Então, é assim, cumpra-se o contrato. É isso que o executivo tem que fazer e não faz. Aí a Câmara faz comissão, faz isso, faz aquilo, não tem dados, não tem números para passar para a população. E quem sofre? A própria população. Posso justificar o voto, senhor presidente? Com a palavra o vereador Max Ferraz. É para complementar aqui, são 2 minutos, é isso? Um dos grandes problemas do atual contrato, né, da licitação feita, é que ela tem normas a serem cumpridas, mas não estabelece a punição no caso de descumprimento, né? É uma coisa absurda você fazer um contrato, olha, se fazer isso, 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 tá bom, se não fizer, o que acontece? Nada, não prevê punição, é uma coisa absurda. É claro que, independente disso, a prefeitura pode e deve exigir o cumprimento de todas as cláusulas, nesse, em qualquer caso, em qualquer contrato, né? E a gente vê aqui que há situações que talvez falte um maior rigor, um maior acompanhamento, né, ali, inclusive na questão dos dados, né? De fato, a gente vê que trabalha-se em cima dos dados que a empresa passa, né? E não pode. Isso é algo muito grave. Independente da prefeitura, no caso de Viedo, não pagar subsídio, né, como em algumas cidades, mas mesmo assim ela precisa ter a informação, precisa ter os dados ali e que sejam, tenha forma de conferir, de acompanhar. Então, esse é um outro problema sério que nós temos aqui, que foi constatado. Até eu contestei muito isso no dia lá, o diretor, falei, mas como que é feito? Esses números que eles passam, é checado como? Não, não é. Não, porque não tem como, não tem mecanismo. Então, assim, esse próximo modelo de contrato que for adotado, né, essa próxima licitação, ela tem que ter necessariamente, né, previstas as punições e tem que ter a prefeitura uma estrutura e vontade política de acompanhar e exigir o cumprimento. Porque só dessa forma a gente vai conseguir, de fato, ter uma melhoria na qualidade do transporte público, que a gente sabe que não é um problema de Vinhedo, né, é geral. Mas a gente tem que trabalhar aqui na nossa cidade, pelo menos aqui, exigir uma melhor qualidade, até porque o preço que se cobra não é barato. Obrigado. Senhor presidente, eu gostaria de justificar meu voto. Com a palavra, o vereador Rubens Nunes. Cumprimentando até o que o Marcos Ferraz falou, que ele é o presidente, e lembrando ao presidente, o Macaxeira também, ele é membro dessa comissão. Dois pontos que chamou a atenção. O primeiro, a empresa assumiu a responsabilidade quando essa casa colocou-se em 2017, embaixo 2015. Ela assumiu que foi um erro deles, do documento enviado, tanto que a prefeitura encaminhou cópia do mesmo documento que se encontra na prefeitura, encaminhou esta casa. Então, o representante da empresa Bluxa assumiu o erro
encaminhado à prefeitura. O outro ponto que chamou a atenção é que os dados passados foram em dezembro, só que as documentações foram entregues em janeiro. Então, está tendo um erro em questão de... Por isso que os números não batem. A empresa mandou os números em janeiro. E os números foram atualizados em dezembro. Então, nas próximas reuniões, o presidente ainda diz, nós estamos fazendo algumas... já solicitamos até alguns documentos junto à empresa, que é a Rábio Luz, e depois também junto à prefeitura. Obrigado, senhor presidente. Mais algum vereador? Gostaria de justificar? Com a palavra o vereador Arthur PC. Sabe, eu participei dessa reunião, levei os documentos, tudo, pá, né? E sabe que eu vi que a prefeitura de Vinhedo não faz nenhum papel de fiscalização. Ele não faz nenhum tipo de fiscalização para ver se o serviço está sendo prestado, se é aquilo que está mesmo no contrato. Não faz. Isso que eu fiquei assim, falei, nossa, e dados que a prefeitura pegou, o senhor da Rápido Luxo comentou lá, de onde vocês tiraram isso? Perguntou para o secretário, o Júnior Vermiati, e o, como chama o outro lá, o diretor? Douglas. Pro Douglas. Da onde vocês tiraram isso? Ah, foi um dia só que a gente contou. Aí que vergonha, o cara tá errado isso daí. Confrontou na frente deles ainda. Olha que absurdo. A prefeitura, que eu estou vendo, compra as coisas, só que ele não faz nenhum tipo de fiscalização, ver se está sendo servido. É uma vergonha, né? Obrigado. Mais algum vereador? Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, a vereadora Ana Genesini. Eu até relutei um pouco para pedir a palavra, porque estou no quarto mandato nesta casa e falar de Rápido Luxo aqui, eu me sinto envergonhada, senhor presidente. Porque durante esses quatro mandatos, sempre se falou, reclamou de Rápido Luxo, se fez audiência pública, se fez inúmeras e cansativas reuniões, e nós estamos no dia 3 de abril de 2018, por incrível que pareça, debatendo os mesmos problemas da empresa Rápido Luxo Campinas. Então, eu não sei se é a empresa que tira sarro da cara desses vereadores, com todo o respeito a vossas excelências, se é o Poder Executivo que também brinca com essa casa junto com a Rápido Luxo Campinas, e é a população que continua pagando o pato. Não pagando pão, pagando pato. Por quê? Porque esse final de semana eu já recebi inúmeras reclamações, dentre elas de atraso de ônibus de mais de 2 horas. Da pessoa ficar no ponto de ônibus mais de 2 horas esperando um ônibus para ir para o bairro da Capela. E esse ônibus não passar, vereador Marcos Ferraz. Então, assim, eu gostaria até, inclusive, de pedir a Vossa Excelência para levar para a pauta da comissão também essa questão do descumprimento dos horários, dos itinerários de ônibus, porque isso é vergonhoso e é uma falta de respeito tremenda pelo usuário do transporte coletivo que mantém a empresa funcionando e que paga uma passagem de R$ 4,30 cada vez que toma o ônibus. Obrigado, senhor presidente. Mais algum vereador? Peço a palavra, presidente. Com a palavra, o vereador Rui Macaxeira. Naquele momento, eu também cobrei do responsável pela empresa, onde eu falei para ele com toda certeza, porque assim, eu tenho muitos amigos meus que são motoristas, e quando o ônibus dá uma pane seca, eles não podem falar que foi pane seca, o ônibus quebrou. Acho que isso está dentro do contrato, não sei. E cobrei porque eu tinha certeza disso que estava acontecendo nos bairros, porque várias pessoas vieram falar isso para mim, inclusive motorista. Cobrei mais, quantos ônibus vocês têm de reserva? No momento, ele não sabia responder. Porque na hora que tem uma pane seca, no ônibus que vem a quebrar, você tem que ter um ônibus para supor no momento. Também não tinha. E aí a gente comparando Vinhedo com outra cidade onde mudou, mesmo que a gente pagasse uma passagem, mesmo valor, mas que tenha qualidade. Porque essa reclamação, antes de chegar nessa casa como consumidor, como morador de Vinhedo, já tinha essa reclamação há muitos anos atrás. Mais algum vereador? Eu gostaria de encaminhar, de justificar. Com a palavra, vereador Rodrigo Paixão. Eu achei muito interessante a reflexão da vereadora Ana Genesini,
Eu diria que é uma grande aliança, vereadora, que é a prefeitura e Rápido Luxo enfrentando a Câmara e a população, né? E isso aí em algum momento vai ter que realmente parar, porque, né, eu compartilho da angústia e da revolta da senhora, né, que já são vários mandatos colocando questões aí importantes. Eu, no sexto ano aqui, realmente me parece absurdo, né, todo momento as mesmas questões. E a prefeitura faz questão de ficar no século passado para quando precisa, né? Então, o que impediria a prefeitura de Vinhedo de controlar o fluxo de passageiros e de solicitar um sistema de GPS? Né, de fazer uma adaptação na licitação, com base nas exigências que tem no edital mesmo. O edital já coloca um monte de questões lá que a prefeitura tem que controlar. Mas digamos que não fosse possível, então faça manual, pegue uma planilha e coloca pessoas para de vez em quando ver e checar se o que a Rápido Luxo está falando é verdadeiro. Então, é uma coisa completamente absurda. São uma série de compromissos também que são feitos e não cumpridos. Então, a gente espera que essa licitação, né, que agora a gente tem alguns meses aí de antecipação, que façam alguma correção dessa série de problemas. Aí. Mais algum vereador? Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, o vereador Sandro Rebeca. Bem, objetivamente, eu quero justificar e só complementar o que os nobres vereadores me antecederam e questionar um tipo de atitude, na verdade, que a gente vem vivendo no país, não é? Então, quando a gente pensa no prestador de serviço, a gente está vendo uma inversão, pelo menos é muito claro quando a gente avalia, né, especificamente a Rápido Luxo, o prestador de serviço passa a ser mais importante do que o próprio cliente. Então, isso é uma preocupação que a gente tem que virar essa página. Eu acho que é uma oportunidade muito grande para, de fato, entender o que o cliente precisa. Já fui, um tempo atrás, usuário, e tenho quase certeza que, de 20 anos atrás para agora, não se mudou quase nada. Se a gente pensar na questão de manutenção, e aí nós chamamos de periféricos, não é? O objetivo principal do projeto transportar pessoas, de fato, envolve ali a segurança, envolve a questão da logística, envolve o tempo necessário para esse tipo de deslocamento. Mas eu não vejo nenhum tipo de investimento em pontos de ônibus. Muitas vezes surgem até ideias dessa casa também, de parcerias público-privadas, mas isso é uma obrigação que o prestador de serviço deveria buscar. Então, eu só quero complementar para que, de fato, a gente aprofunde essa discussão. Porque se a gente entrar no mérito de manutenção dos ônibus, pressão que os motoristas sofrem, muitas vezes, para aumentar a velocidade, para chegar no horário, porque diminui a quantidade de veículos e a população é que acaba sofrendo. E tantas outras situações. Então, acho que é uma grande oportunidade para a gente unir forças, né? Então, dou todo o crédito aí para a comissão, o que eu puder ajudar também, conte com a minha ajuda, para que, de fato, o mais importante, que é o cliente, o usuário do ônibus, seja bem cuidado, com qualidade. É isso. Mais algum vereador? Posso falar, senhor presidente? Com a palavra, o vereador Paulinho Palmeira. Senhor presidente, o requerimento trazido pelo vereador Marcos, votei favoravelmente. Trata-se da comissão aí para estudos das condições aí do transporte público. Eu também estou há apenas 5 anos nessa casa. Também, inclusive, presidi uma vez uma audiência pública, né? O vereador Valdir Barreto também presidiu uma audiência pública na época, tudo tentando buscar informações, o vereador Rubens estava aqui, outros vereadores do mandato anterior, e sempre foi destacado, acho que alguns vereadores falaram bem, eu desde que me conheço por gente, os problemas de transporte público parecem os mesmos. Vamos lembrar que essa concessão são de 20 anos, parece, né, senhor presidente? Mas ela, a verdade, é anterior a 20 anos até. A Abdul está aqui, desde que me conheço por gente, está em Vinhedo. E muita coisa mudou, muita... E nós temos umas esperanças, né? Sabemos, aí já foi anunciado pelo governo, que o ano que vem vai ter licitação, né, vereador Rubens, 2019. Então, eu acho que a comissão é de extrema importância, que vai até ajudar o governo, né, levando a voz do povo, para saber as necessidades. E isso, nós temos até aí um exemplo muito próximo, que é Valinhos, parece que vem dando certo, mas tem problemas também. Então, eu vejo aí... Passou por muitos governos, né, esse problema. Anterior a Milton Calu, o prefeito Jaime está atualmente, agora pegou 2 anos e agora no terceiro ano, com coisa,
está prometendo que vai fazer o ano que vem a licitação. E assim esperamos. Sabemos que não é do dia para a noite que se muda uma empresa. Muitas empresas, né, vereador Marcos, se estávamos falando aqui, às vezes se prontificam a fazer uma coisa e acaba não fazendo. Como muitas já vimos, né, outro dia mesmo aqui, uma empresa prontificou a fazer um serviço na Estrada Boiada e não conseguiu. Então, a coisa tem que ser muito bem feita, muito bem trabalhada. Temos que nos preocupar com as condições do transporte público para atender a comunidade. E eu acho que é válido, sim, o pedido do Marcos, visando aí buscar o que está errado até para ajudar futuramente na licitação, que se fará o ano que vem. Então, apoio totalmente, por isso que votei favoravelmente. Obrigado. Mais algum vereador? Na legislatura, como já foi dito por diversos vereadores, na legislatura passada, houve uma comissão para tratar desse assunto também, findou-se no final do ano, e agora, no ano passado, instaurou-se então uma nova comissão com o Marcos Ferraz, que muito bem sendo conduzida pelo vereador Marcos Ferraz. Mas conversando, conhecendo um pouquinho da história da cidade, né, lógico que nós estamos aqui em pouco tempo, eu também, vai fazer 6 anos que estamos como legisladores, mas conversando com algumas pessoas mais experientes, alguns ex-prefeitos, algumas pessoas que já foram presidente da casa também, conversando um pouquinho sobre essa problemática do transporte público do nosso município, essa pessoa só a título de informação, me falou que em 1976, tem uma manchete de jornal de Vinhedo falando, né, sobre o problema, né, a problemática dessa empresa no nosso município. Então, há anos mesmo vem tendo esse problema, que creio que agora em 2019, com toda certeza, haverá aí uma solução para todos esses problemas. O primeiro secretário, por favor. Requerimento número 22/2018. Autoria, vereador Carlos Florentino. De acordo com os artigos 132 e 1543 do Regimento Interno, requeiro a retirada de tramitação do projeto de lei número 10/2018, de minha autoria. Defiro. Ah, já pediu, né? Qualquer coisa que você... Requerimento número 23, de urgência. Requeremos, de acordo com o artigo 18, inciso 10º da Lei Orgânica Municipal, combinado com o artigo 3º, inciso 11º, artigo 5º, parágrafo 3º, artigo 158-3 e artigos 223 a 226 do Regimento Interno, digno iniciador da mesa, convocar o secretário municipal de administração, o senhor Gustavo Henrique Leão de Matos, para que o mesmo compareça ao plenário dessa casa dentro do prazo não superior a 30 dias. E considerando que o artigo 226 do Regimento Interno dessa Casa determina que não haverá expediente nem ordem do dia na sessão a que deva comparecer a autoridade municipal. Assim, sugerimos para o dia 11 de abril de 2018, às 9 horas, a fim de que o mesmo nos preste esclarecimento sobre o pregão 55/2017, no qual tem como objeto a aquisição de alimentos, pão francês, para o lanche matinal dos funcionários das secretarias municipais. Sala das sessões, assinam os vereadores Rubem Nunes, Marcos Ferraz, Paulinho Palmeira, Carlos Valentino, Rodrigo Paixão, Flávio Vittar, Edson PC, Rui Magacheira. Está em discussão o requerimento número 23/2018. Algum vereador quer discutir? Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereador Rubens Nunes. Vereador, discutindo. Boa noite, senhor presidente, demais membros da mesa, vereadores, amigos aqui presentes. Semana passada, presidente, se discutiu a questão desse contrato, a questão do pão francês, para o de jejum. E, naquele momento, eu insisti com a possibilidade de nós estarmos ouvindo o secretário nessa casa. Já cumprimento e agradeço os vereadores que assinaram o requerimento. Então, estou apresentando o requerimento para que essa mesa diretiva, e sei que só Vossa Excelência tomará as medidas cabíveis, para encaminhar junto ao executivo, para que o secretário possa vir até essa casa e demos uma sugestão de data, para que aí a gente possa obter os esclarecimentos do secretário e de sua secretaria quanto a esse contrato. Muito obrigado, senhor presidente.
Mais algum vereador querendo discutir? Peço a palavra. Com a palavra, o vereador Edson PC. Boa noite ao povo presente. Foi feito o pedido, né, da convocação do secretário, só que quero deixar bem ciente que a convocação dele não vai mudar a CPI. Tá? Não vai mudar a CPI, sendo que está na mesa do presidente Valdenir, né, sobre a questão da CPI, que está esperando a formação dos membros. Eu espero que essa semana seja formado já, para começar o nosso trabalho da investigação do Pãozinho. Lembrando que não tem só o Pãozinho para investigar. Por que eu vou falar? Porque eu vou mostrar para vocês que tem outros possíveis superfaturamento também na prefeitura. Na prefeitura. Então eu vou mostrar para vocês, comprovando preços, tudo. Então eu quero deixar bem ciente, não vai mudar nada da CPI. A CPI vai continuar. Independente se o prefeito cortou o contrato do Pãozinho, a CPI vai manter. Tá? E lembrando também que a CPI vai ser aberta para a população, ao vivo no Facebook, e o horário que o povo pode participar também. Obrigado a todos. Mais algum vereador? Não havendo mais discussão, está sobre encaminhamento de lideranças. Algum vereador querendo encaminhar para a liderança? Não havendo mais nenhuma manifestação de liderança, está em votação única. Os vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por 12 votos favoráveis, nenhum em contrário. Moções. Moção número 64/2018. Autoria, vereador Rubens Nunes, subscrito pelos demais vereadores. A Câmara Municipal de Vinhedo, Estado de São Paulo, apresenta nos termos de mentais a presente moção de congratulações à empresa Belenas do Brasil e seus colaboradores pela idealização e realização da Feira de Negócios Bell Show 2018, realizada nos dias 21, 22 e 23 de março em Vinhedo. E que do deliberado dessa Casa de Lei seja dada ciência ao senhor João Marcos Lucas, presidente da Belenos do Brasil. Moção número 65/2018. Autoria, vereador Carlos Florentino. A Câmara Municipal de Vinhedo, Estado de São Paulo, apresenta nos termos regimentais a presente moção de apelo ao excelentíssimo senhor diretor-presidente do DETRAN de São Paulo, Maxwell Borges de Moura Vieira, para que seja liberado o convênio para que a Guarda Municipal de Vinhedo faça os serviços de remoção e guarda de veículos que cometerem infrações previstas no Código de Trânsito Brasileiro, que estiverem em situação irregular ou que estejam em estado de abandono no âmbito do município de Vinhedo. E que do deliberado dessa Casa de Lei seja dada ciência ao excelentíssimo senhor diretor-presidente DETRAN, Maxwell Borges de Moura Vieira, com endereço na Rua Boa Vista 221, Centro, São Paulo. Moção número 66/2018, de urgência. Autoria, vereador Rubens Nunes. A Câmara de Vereadores de Vinhedo do Estado de São Paulo apresenta nos termos mentais a presente moção de pesar à família do senhor Valdemar Gatti, falecido no dia 29 de março de 2018, aos 68 anos de idade. O senhor Valdemar era casado com a senhora Zumira e deixa os filhos Isoltina e Anderson. Que do deliberado dessa casa seja dada a ciência à família enlutada, residente à Rua Estela, número 57, Parque Holanda, Vinhedo, São Paulo. Encaminhe-se a moção de pesar, número 66/2018, de urgência. Agora, as moções. Duas moções, eu vou no painel. Estão em discussão as moções número 64 e 65. Algum vereador querendo discutir? Está em votação única a moção número 64 de 2018. Os vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por 12 votos favoráveis, nenhum em contrário. Está em votação única a moção número 65 de 2018. Os vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por 12 votos favoráveis, nenhum em contrário. Senhor presidente, solicito a dispensa da leitura das indicações. Dispensado.
Expediente recebido diversos. Ofício da Administração número 2, 2018, Sanebava, em atendimento ao disposto ao artigo 3º da Lei Municipal número 1811, de 1991. Comunicamos aos senhores vereadores que as demais correspondências recebidas diversas para a sessão encontram-se à disposição na Secretaria da Casa. Nada mais consta, senhor presidente. Encaminhe-se o ofício anterior. Vamos pro... E aí? Vamos lá. Terminadas as matérias.